De volta com o vídeo aqui, estou com as outras ferramentas que já foi utilizada aqui. Já estou com a máquina aqui de a vaca, ferramenta a vaca aqui para limpeza do sistema. Limpeza não, na realidade ela suga, né? Ela faz suga o aditivo de volta para dentro do sistema. E essa máquina aqui, quem vocês que tem aí reparador, ela serve também como outra opção. Você consegue testar se tem algum vazamento no sistema. Se está tudo ok, você liga aqui, abre o sistema. Fecha o outro e ela vai dar o vácuo. Aí ela dando o vácuo. A pressão já cai nas mangueiras todas. Isso é mais uma forma de utilizar essa máquina. Ela vai contraindo, contraindo, ó. Se chegar aqui no 8 e pouco, você fecha aqui. Pronto. E fecha aqui. Beleza? Quando tiver algum vazamento, apresenta, né? Só que é mais difícil detectar do que com um teste convencional, que é a bombinha que eu vou mostrar a vocês. Esse aqui, ó, tá vendo? Com essa máquina aqui, a vácuo, também consegue pegar algum vazamento. Você tá vendo que o ponteiro tá parado aqui, ó, dentro do amarelo aqui, ó. Dentro de 60 e 59, por aí, ó. Não tá se mexendo. Aí aqui, dá pra fazer uma ferramenta de teste de vazamento de sistema. Acertei, pronto. Beleza? A convencional mesmo que testa é essa, a bombinha. Essa bombinha aqui é top porque você consegue injetar no sistema, onde tiver o vazamento, você vai ver através do líquido do arrefecimento. Já aquela dali não, é a vácuo. Aí o cara tem que ir no ouvido, vai ficar mais complicado, mas dá para utilizar também. Super dica, Dr. Mócio Macete.